Você que falou, eu vou querer ter filho logo, você falou o quê? Eu falei que não, eu já tenho 2 filhos, por agora eu não quero ter filho. Quando ela fosse morar lá em casa, lá em Floripa, aí a gente ia ter que fazer tudo, né? Tá bom? Ou mais? É isso, vamos. E aqui é prova fundamental. Agora, é o seguinte, só um minutinho. Você está de 4 anos. Com a Gira, é isso? A Tatiana é prima, né? A prima. Da Gira. A Gira. Você tem a diferença da filha. E você quer ter marido. Isso. E você quer ser papai. E ela fala de né? Não quer ela trabalha fora? Ela fala em mim. E você fala de quê? Ela está vai ter entregar. Nem isso, nem isso. Não, agora faz uma semana. Mas tu era marcianista, não era? Eita, boa sorte, viu? Você botar uma empresa. Quando você vai fazer, a mulher não quiser engravidar, você sabe. Ou se a mulher quiser engravidar, se ela saber, também sabe fazer. Entende, né? Pode ficar obrigado como? Obrigado a terminar com relação ao nosso filho. Ai, chegou a falar isso? Chegou a falar isso? Emocional. Ô, Gê, é isso mesmo, Gê? Conta pra gente, pode entrar.
inicial.